Para o Clube da Fraternidade, este programa está no ar. No ar. Debate da Rio. Apresentação, Eduardo Araújo. Olá, prezado ouvinte da Rádio Rio de Janeiro, estamos entrando no ar para mais um programa Debate na Rio, jornalismo espírita interativo no ar, isto é, você pode ligar, pode participar, pode não, deve. Então o telefone já está aberto aí para quem quiser nos ligar, 3386-1400, 3386-1400, é o nosso telefone, a Xelinha já está a postos para atendê-lo. Pode também participar pelo WhatsApp, telefone 98486-7633, 98486-7633, mensagem de texto. Você também tem o recurso aí do nosso site, pode nos ver e nos ouvir pelo site em www.radioriodejaneiro.am.br. Pelo site você também pode nos acompanhar no seu smartphone ou tablet. Basta você entrar no site e ir no link Ouça ao Vivo. Então é a oportunidade que você tem de nos acompanhar também. Você que está na rua, que está no ônibus, pode pelo seu próprio smartphone, sem a necessidade de nenhum aplicativo, nos acompanhar. Mandar um grande abraço também para você que está nos acompanhando aí no seu velho radinho de pilha. Então, e nas ondas do 1400 AM. Então, nossa rádio ainda está aí funcionando a pleno vapor no AM. E temos grande audiência na Baixada Fluminense, né? A nossa antena fica lá em Magé. Então, nós mandamos um grande abraço a todos aí da Baixada Fluminense. Aqui na cidade do Rio, na Zona Norte também, uma grande audiência, pega muito bem a rádio. Temos alguns problemas de sinal na Zona Sul e na Zona Oeste. Mas, no geral, dá para acompanhar a Rádio Rio de Janeiro. É, agradecer imensamente a vocês aí também do Facebook que nos acompanham. Você que está sempre curtindo, comentando, compartilhando. Graças ao Facebook, a Rádio Rio de Janeiro rompeu fronteiras, não só da cidade do Rio de Janeiro, como do estado do Rio também, todo o país e o mundo. Temos a alegria hoje de termos diversos companheiros em várias partes do mundo, uma audiência muito importante em Portugal, temos pessoas nos Estados Unidos nos acompanhando, na Suécia, na Suíça, enfim, brasileiros, né, que moram nesses países e que podem estudar a doutrina espírita conosco através da Rádio Rio de Janeiro e graças à internet, aí, ao Facebook também, que foi levando, divulgando para as pessoas a existência da Rádio Rio de Janeiro. Fazer também um agradecimento todo especial a você que é do Clube da Fraternidade. Muita gente pergunta o que é o Clube da Fraternidade. O Clube da Fraternidade é o que faz esta rádio existir. Clube da Fraternidade somos todos nós que nos engajamos nessa ajuda, né, nessa participação que a rádio precisa para manter-se no ar. Né, a Rádio Rio de Janeiro, eu escuto a Rádio Rio de Janeiro desde a minha adolescência. E não tinha... É, Luiz? Pouco tempo. Pouco tempo, né? Eu tenho 41 anos, Luiz, não parece, mas desde os 20 anos, pelo menos, eu escuto a Rádio Rio de Janeiro. E ela foi muito importante na minha trajetória, no meu início, da doutrina espírita. E depois que eu entrei na rádio, eu pude ter a dimensão do quanto ela é importante na vida de milhares de pessoas. Não foram poucas as vezes que eu tive notícias ou contato direto com pessoas que deixaram de cometer o suicídio graças à nossa programação, graças à Rádio Rio de Janeiro. Então você que nos auxilia, você que contribui com o Clube da Fraternidade, essa contribuição é uma contribuição pequena, a partir de 20 reais, você está ajudando a salvar vidas. Porque é com esse dinheiro, é com esse recurso que a rádio pode manter o seu quadro de funcionários, que é um quadro razoável, algo em torno de 30 funcionários. Os custos são muito altos, então é muito importante. O espírita, às vezes, tem vergonha de pedir
a colaboração. Mas a rádio só pode existir com a colaboração dos espíritas. São os espíritas que precisam manter uma rádio espírita no ar. Então nós agradecemos imensamente a vocês que já contribuem. Queremos pedir a você que já contribui, a você que nos auxilia, que possa nos auxiliar ainda mais, buscando novos contribuintes, pessoas que venham a nos ajudar. Esse ano, com a crise financeira, nós passamos por grandes dificuldades, estamos passando, mas com a ajuda de vocês, da espiritualidade, a rádio vai continuar no ar, auxiliando a todos nós. Eu estou aqui muito bem acompanhado do Aloysio Guigino, à minha direita, à minha esquerda, Maria de Fátima Miranda. Aqui na minha frente, vocês não podem vê-lo, mas eu o vejo, é o Claudinho, que está chegando aqui para trabalhar com a gente, na parte técnica. O Caio operando as câmeras, a Sheilinha lá atrás, toda a equipe disposta aqui a levar o melhor do conteúdo doutrinário espírita para você. Sem mais delongas, vamos apresentar o nosso tema de hoje. Estamos no mês de dezembro e não podia ser diferente, estamos procurando falar muito de Jesus. E vamos trazer aqui uma das bem-aventuranças de Jesus. Gandhi, pacifista indiano, dizia que se perdessem todos os livros religiosos do mundo e sobrasse o Sermão da Montanha, estava tudo salvo. Gandhi não era cristão, Gandhi era hindu, mas dizia que se se perdessem todos os livros religiosos do mundo e sobrasse só o Sermão da Montanha, estava tudo salvo com as bem-aventuranças. Então vamos falar sobre bem-aventurados os pobres de espírito. Quem são os pobres de espírito? Segundo Jesus. Então vamos ler um texto da redação do Momento Espírita, com base no capítulo Pobres de Espírito e Espíritos Pobres, do livro Parábolas e Ensinos de Jesus, de Caibar Schutel. Diz aqui o texto. No Sermão da Montanha, o Mestre Jesus afirmou: bem-aventurados os pobres de espírito, porque deles é o reino dos céus. Ainda hoje, muito se fala sobre tal ensinamento. Eis que grande interesse desperta em todos os que tomaram conhecimento dos ensinos de Jesus. No entanto, tal ensino, como tantos outros, resta ainda incompreendido pelos homens. O que afinal o Mestre pretendia proclamar? Jesus proclama que Deus quer espíritos ricos de amor e pobres de orgulho. Os espíritos ricos são aqueles que acumulam os tesouros que não se confundem com as riquezas da terra. Seus bens não são jamais corroídos pelas traças, tampouco podem ser subtraídos pelos ladrões. Os pobres de espírito são os que não têm orgulho, são os humildes, que não se envaidecem pelo que sabem e que nunca exibem o que têm. A modéstia é o seu distintivo, porque os verdadeiros sábios são aqueles que têm a ideia do quanto não sabem. Por isso, a humildade é considerada requisito indispensável para alçar-se ao reino dos céus. Sem a humildade, nenhuma virtude se mantém. A humildade é o propulsor de todas as grandes ações em todas as esferas de atuação do homem. Os humildes são simples no falar, são sinceros e francos no agir. Não fazem ostentação de saber nem de santidade. A humildade, tolerante em sua singeleza, compadece-se dos que pretendem afrontá-la com seu orgulho. Cala-se diante de palavras loucas, suporta a injustiça, vibra com a verdade. A humildade respeita o homem não pelos seus haveres, mas por suas reais virtudes. Vamos dar uma parada aqui, que o texto é grande, e a gente vai aos pouquinhos retomando algumas partes do texto,
Mas vamos trazer aí já a palavra do Aloysio Guigino para responder a pergunta da produção do programa. Aloysio, bem-aventurados os pobres de espírito. O que Jesus quis dizer com ser pobre de espírito? Nosso abraço aos amigos ouvintes da Rádio Rio de Janeiro. É uma alegria muito grande nós estarmos aqui nessa época do ano falando sobre Jesus e basicamente falando sobre o cerne dos seus ensinamentos, a síntese dos seus ensinamentos que estão contidos no Sermão do Monte, onde nós encontramos as bem-aventuranças. Quando a gente analisa as bem-aventuranças, é uma coisa interessante, porque parece até um contrassenso, né? Porque Jesus explora a necessidade de nós sabermos conviver com as dificuldades para que nós possamos crescer, para que nós possamos alcançar a felicidade. Bem-aventurança quer dizer felicidade, né? Bem-aventurados, como todas as bem-aventuranças começam, significa felizes. Então, felizes aqueles que são pobres de espírito. Então, nós vemos aí o significado desse pobres de espírito. Pobres de espírito significa os humildes. Significam aqueles que já conseguem superar a grande chaga da humanidade, que é o orgulho. Nós temos dentro de Obras Póstumas, nós temos um ensaio, um trabalho realizado por Kardec, que não foi publicado durante a sua vida, mas foi depois resgatado e publicado em Obras Póstumas, quando Kardec trabalha sobre o orgulho e o egoísmo. E nesse trabalho que ele desenvolve ali, ele diz, ele escreve, ele afirma para nós que a maior de todas as chagas e a origem de todos os males da humanidade é o orgulho, certo? Porque o egoísmo é filho do orgulho. O que é o orgulho? O orgulho é nós nos sentirmos acima dos outros. E quando nós nos sentimos acima dos outros, nós queremos que os outros nos sirvam. E daí vem o egoísmo, certo? O egoísmo, quando nós vemos que a humanidade existe para nos servir. Nós é que somos o centro do universo. Então, o orgulho é, vamos dizer, a causa primeira de todos os nossos males. E qual é a antítese do orgulho? Qual é o oposto do orgulho? É a humildade. Então, nós verificamos, como inclusive acabamos de ver aqui, de ler nessa página, nesse trecho que nós lemos e que é de autoria de Carbachuter, né? Isso. Nós vimos aqui a ênfase que é dada, porque Carbachuter nos afirma que sem a humildade nenhuma virtude se mantém. Por quê? Porque nós orgulhosos, nós vemos tudo para nós, nos sentimos acima dos outros, não confraternizamos, não temos a fraternidade, não temos o amor ao próximo. Pelo contrário, queremos que o próximo nos ame sem que nós tenhamos a necessidade de amá-los. E nós somos o centro do universo através do egoísmo. A base de tudo é o orgulho, segundo o nosso codificador Allan Kardec, como nós encontramos em Obras Póstumas. Então, a humildade, se nós estamos aqui para nos transformarmos, para crescermos, para caminharmos para a nossa destinação, que é a perfeição, nós temos que corrigir em nós os vícios. E para começarmos a corrigir os vícios, nós temos que trabalhar em nós, para começarmos a trabalhar em nós a humildade. A humildade onde nós nos vemos como irmãos, nós convivemos, nós auxiliamos, nós somos auxiliados, nós crescemos juntos, nós caminhamos ombro a ombro. Sem isto, não há como nós crescermos e progredirmos. Sejamos, entendamos a necessidade e busquemos a prática da humildade como caminho para a nossa transformação, para o nosso crescimento, para a nossa evolução. Vamos ouvir agora Maria de Fátima Miranda. Acabamos de ouvir Aloysio Guigino, também respondendo a pergunta da produção do programa.
Miranda, bem-aventurados os pobres de espírito. O que exatamente Jesus queria dizer com o termo pobre de espírito? É, muita paz. Exatamente fica complicado, não é? Por sendo Jesus um espírito puro. Mas dentro do que o Evangelho vai complementando o estudo, nós vamos compreender que ele estava falando justamente daqueles que colocam-se diante da vida e perante Deus e ao próximo de forma humilde. Porque as pessoas humildes, elas não julgam os seus semelhantes, não são juízes, né? São justos, vivenciam a lei de Deus e são austeros consigo mesmo. Então todas aquelas pessoas que, quando estão ao nosso lado, nos inspiram a humildade a nível de nos demonstrar atitudes felizes, são criaturas que são muito rigorosas consigo naquilo que buscam fazer o melhor pelo seu semelhante. Mas diante da fraqueza do seu semelhante, não são orgulhosos, não são egoístas. Fenelon tem uma frase que ele diz que não devemos julgar aquilo que não temos capacidade para compreender. Porque quando compreendemos algo, já não sentimos necessidade de julgar. Ficamos refletindo que ser pobre de espírito é já ter essa vivência. Não é confundir a pobreza material ou a ignorância. Porque a pobreza material e a ignorância por si só não nos torna criaturas humildes, né? Existem os pobres que são soberbos, né? E existem os ricos que são altruístas, são aquelas criaturas... Vamos encontrar o exemplo da Condessa Paula, no Céu e Inferno. Livro Céu e Inferno de Allan Kardec, né? É difícil a gente destacar alguma coisa em Jesus, né, que seja mais especial do que a outra. Mas a mim, particularmente, sempre chamou a atenção a humildade de Jesus. E a caridade. Né? Porque quanto maior é o ser, né, lidar com o poder, né, Jesus, o governador do planeta Terra, aquele que detém e detinha, naquele momento, todo o poder, ele encarna, melhor dizendo, numa simples manjedoura, no meio dos animais, ele, numa família humilde, ele vai aprender uma profissão com o pai, né, para ajudar o pai na carpintaria. Jesus dizia que não veio ao mundo para ser servido, mas para servir. Lavou os pés, né, naquele ato simbólico dos seus próprios discípulos. E em todos os momentos da sua vida, agiu com extrema simplicidade e humildade, sempre também buscando estar ao lado dos sofredores, daqueles que eram os deserdados da sociedade. Então isso sempre me tocou profundamente e, ao mesmo tempo, a gente deve procurar olhar para a nossa própria vida e ver, será que nós estamos buscando seguir esse exemplo de Jesus e sermos pessoas mais humildes, isto é, na nossa casa, no nosso trabalho, na rua, como é que nós nos portamos? Né? E o que nós ganharíamos em sermos pessoas mais humildes? Porque muita gente fala, Luísio, Miranda, prezado ouvinte, que a pessoa muito humilde, ela é boba, ela acaba se dando mal. Quer dizer, aquilo que é virtude passou a ser mal visto pelas pessoas. Até o termo pobre de espírito, ele hoje é entendido de uma outra forma. É de uma forma pejorativa. Então, é possível a gente ter a humildade, buscar essa humildade, sem deixar com que as pessoas, né? O próprio texto tem uma outra passagem que vai dizer que não confundir humildade com servilismo. Como a gente pode ter esse equilíbrio, Aloysio? É nós entendermos o que nós somos, por que estamos aqui, por que estamos inseridos nessa sociedade que vai nos prover das nossas necessidades. Mas, para tanto, nós temos que caminhar juntos. Nós temos que estar ombro a ombro, conforme dissemos antes, e nos ajudando, nos amparando e sendo ajudados, sendo amparados dentro desse contexto que estamos juntos. Como eu sou de marinha, eu digo, estamos juntos no mesmo barco. Né? Se ele afundar, vai todo mundo para a água. Então, nós temos que entender isso, certo? Nós caminhamos juntos e, para tanto, nós temos que ter a fraternidade. Certo? E a fraternidade tem como base o amor ao próximo, tem como base a nossa oportunidade de nós entendermos
que ainda somos imperfeitos e que somos seres interdependentes. Quando isto ocorre, nós temos uma condição de estarmos juntos, todos nós. Nós temos a condição de trabalharmos em nós essa humildade. Quando nós pegamos o Sermão do Monte, eu vi uma vez um trabalho em que foi feita uma escadinha, certo? Com as bem-aventuranças. E essas escadinhas tinham o significado da nossa evolução. E o primeiro degrau, a base dessa escada, estava nesta bem-aventurança. Bem-aventurados os pobres de espírito que herdarão a terra. Então nós vemos que sem a humildade, nós não conseguimos avançar nas outras chamadas que nós temos no Sermão do Monte. Até que nós chegaremos ao mais alto degrau em que Jesus nos disse: bem-aventurados os puros de coração, porque verão a Deus. Quando a gente fala em puros de coração, nós já estamos falando daqueles que superaram todos os seus vícios, todas as suas mazelas. Já são puros de sentimentos. Coração, sede do sentimento no nosso entendimento, né? Então, já superaram as suas mazelas. Então, se já superaram as suas mazelas, eles já combateram e já são vencedores do orgulho e do egoísmo. E sendo vencedores do orgulho, eles já têm essa humildade que Jesus tão bem demonstrou para todos nós. Nós vamos começar aqui a agradecer as participações. A Luiz, como é que seria aqui? A Lu? Como é que é isso aí? Lá da Áustria. Slezak. Ó, só tem até nome difícil. Olha, arrisquei, hein? A audiência lá da Áustria. Tá mandando um abraço aqui pra gente, ó. Tá dizendo que no começo eu citei que a rádio é ouvida em todo mundo. Aí a Lu mandou aqui, ó. Na Áustria também. Então tá bom, registrado aqui, Lu. Eu vou falar só Lu, tá bom? Porque esse outro nome aqui tá difícil. É, a Norma Gleice de Ramos também tá aqui mandando abraços para todos nós, muito obrigado. Da área da Leopoldina, aqui no Rio de Janeiro. É, a Maria Clara de Niterói. Ela diz: André Luiz diz o seguinte, a humildade é um anjo mudo. E aí, Miranda? A humildade é um anjo mudo. Porque não divulga a si mesmo. Isso é que é difícil, né? É, a humildade, a gente, infelizmente, quando faz alguma coisa de bom, a gente ainda quer que as pessoas saibam para sermos reconhecidos. É uma necessidade que nós temos. É o orgulho. É o orgulho, né? Valeu. A Edna do Valqueire diz assim: para mim, a pessoa não tem que ser pobre de espírito, e sim ter a humildade de espírito. É a mesma coisa que Jesus coloca, é isso aí, Edna. Eduardo, vale, Miranda. Os valores do mundo, que são transitórios, elegeu como homem de espírito aquele que vence no mundo. Mas Jesus veio nos ensinar a vencer o mundo. Então, o pobre de espírito, ele vence o mundo porque ele vence a si mesmo. Ele humilha-se diante da lei de Deus e cumpre os seus deveres de filho. Ó, aí agora entrou aqui pelo Facebook a Virgínia Sheila, ela diz assim: o Canadá também. Olha, tá difícil, a gente vai ter que falar todos os países do mundo, olha que maravilha. Desde que nós continuemos a falar em português, tá tudo bem. Tá bom. E até um agradecimento aí ao nosso querido Gerson Monteiro, né? Que o Gerson, na época, ele dizia o seguinte, que o futuro da rádio seria a internet. E é verdade, graças à internet, a rádio hoje chega em várias partes do mundo. Um grande abraço a todos vocês que estão aí em outros países nos acompanhando. Vamos a um pequeno intervalo e daqui a pouquinho voltamos com o programa Debate na Rio. Debate na Rio. Graças a você, como membro do Clube da Fraternidade, sendo este elo forte, este programa está sendo transmitido pelas ondas amigas da sua Rádio Rio de Janeiro. Janeiro, 1400 AM. Divaldo Franco no Rio. Não percam o tradicional seminário de Divaldo Franco com o MAP, Movimento de Amor ao Próximo, que será realizado no mês de abril, no Metropolitan, na Barra da Tijuca.
Tema: depressão e suicídio. Como o Espiritismo pode ajudar a combater? Adquira agora a sua credencial, que dá direito a um livro de Divaldo Franco, pelo site map.org.br, Facebook MAP Oficial, nos polos do MAP ou nas instituições espíritas credenciadas. E informações: Facebook MAP Oficial, e-mail contato@map.org.br, telefones 3392-5600 ou 3392-5700, 3392-5600 ou 3392-5700. Se você é participante do Clube da Fraternidade da Rádio Rio de Janeiro e não receber o boleto bancário até o dia 10 de cada mês para realizar a sua contribuição mensal, entre em contato conosco para que possamos enviar uma segunda via do boleto. Para isso, ligue 0-21-3386-1422 ou envie mensagem para o e-mail clubedafraternidade@radioriodejaneiro.am.br. Lembre-se, não recebendo o boleto bancário, entre em contato para emitirmos a segunda via do boleto e continuarmos juntos na família Rádio Rio de Janeiro. Aviso importante. Constatamos que desde novembro, o banco deixou de enviar os boletos para vários contribuintes do Clube da Fraternidade que não cadastraram o seu CPF em nosso sistema. A direção da Rádio Rio de Janeiro buscou facilitar esta atualização, enviando carta com selo para a resposta, mas 1.200 mantenedores ainda não realizaram o cadastramento. Agora, dependemos que você ligue o mais rápido possível para 21-3386-1422 ou envie e-mail para clubedafraternidade@radioriodejaneiro.am.br e cadastre o seu CPF. Em caráter de urgência, você também poderá fazer o seu depósito em uma de nossas contas. Veja no site os números das contas bancárias: Banco do Brasil, Bradesco, Itaú e Caixa Econômica Federal. A rádio precisa de você para manter a programação no ar. O não recebimento do seu boleto bancário afetará duramente as finanças da rádio, impactando na operacionalização de sua programação. Contamos com a sua participação. Entre na onda da modernidade. 1400 AM para o Grande Rio e para o Brasil e o mundo. www.radioriodejaneiro.am.br. Já está nas bancas o jornal Correio Espírita. Leia na edição de dezembro: aborto, infanticídio intrauterino. Que seja Natal sempre em nossos corações. Saiba mais sobre as leis morais do Cristo e enxugue suas lágrimas. Tudo passa nessa vida, menos a presença de Deus. Estas e outras notícias você encontra no jornal Correio Espírita. Assine já pelo telefone 2721-2505, de segunda a sexta, ou pelo site correioespirita.org.br. Da obra literária de Raul Teixeira, a editora Frater apresenta os livros Desafios na Vida Familiar e Quem é o Cristo? Ambos psicografados através da mediunidade de Raul Teixeira. Um excelente presente de Natal, você pode comprar em nossa loja virtual, editorafrater.com.br, com 10% de desconto ou com o frete grátis. Você escolhe. Se desejar, entre em contato pelo telefone 21-2620-9824, repetindo, 21-2620-9824. Ou por e-mail editora@editorafrater.com.br. Rádio Rio de Janeiro, 1400 AM, a emissora da fraternidade. Treze horas e 30 minutos. Debate da Rio. Apresentação: Eduardo Araújo. Estamos de volta, prezados ouvintes, com o programa Debate na Rio, jornalismo espírita interativo no ar. Hoje falando sobre bem-aventurados os pobres de espírito. Eu estou aqui na companhia do Aloysio Guigino, à minha direita, à minha esquerda, Maria de Fátima Miranda.
aqui no nosso telefone, que você já pode continuar ligando, participando, tá cheirinha, o 3386-1400, 3386-1400. Você que está aí pelo Facebook, vamos continuar compartilhando o nosso programa, fazendo ele chegar cada vez mais longe. Temos aqui pessoas de todos os lugares do mundo, toda hora entra alguém, ó, eu sou toda a Áustria, todo o Canadá, é gente da Suíça, a Tânia Steedville, que está sempre com a gente também, pessoal de Portugal também, que sempre compartilha, nos ajuda, divulga. Muito obrigado a todos vocês por estarem conosco. Vamos aqui, lembrando que o WhatsApp também você pode continuar mandando suas mensagens pelo 98486-7633, 98486-7633. Vamos ler mais um pouquinho da página inicial. A página tem o título Bem-aventurados os pobres de espírito. Foi publicada pela redação do Momento Espírita com base no livro Pobres de Espírito e Espíritos Pobres, Livro de Parábolas e Ensinos de Jesus, de Caibar Schutel. Ele coloca o seguinte: pobres de espírito são os simples e nobres, não os orgulhosos e velhacos. Pobres de espírito são os bons, que sabem amar a Deus e ao próximo, tanto quanto amam a si próprios. São aqueles que observam e vivem as leis de Deus, estudam com humildade, reconhecem o quanto ainda não sabem, imploram a Deus o amparo indispensável às suas almas. Era a respeito desses homens que o mestre Nazareno, em suas bem-aventuranças, estava se referindo. Muitos são os que se confundem humildade com servilismo. Ser humilde não significa aceitar desmandos. Olha que importante aí, prezado ouvinte. Vou repetir, ó. Ser humilde não significa aceitar desmandos e compactuar com equívocos. Ser humilde é reconhecer as próprias limitações, buscando vencê-las, sem alarde nem fantasias. É buscar incansavelmente a verdade e o progresso pessoal nas trilhas dos exemplos nobres e dignos. Pense nisso. Então está aí a página da redação do Momento Espírita, nos auxiliando a refletir um pouco sobre este ensinamento de Jesus, essa bem-aventurança que é bem-aventurados os pobres de espírito. E aí cabe a todos nós nos perguntarmos, né? Será que temos sido realmente, verdadeiramente humildes? O movimento espírita, ele é reconhecido por ser formado por pessoas que, em sua maioria, têm nível superior, isto é, pessoas que já fizeram faculdade, pessoas que estão aí adquirindo muito conhecimento. Isso é bom, mas muitas vezes o espírita, ele dá mais valor ao saber do que ao sentir. E é característico, e infelizmente é uma coisa que não deveria acontecer, mas as pessoas falam assim, o espírita é muito frio, o espírita é muito prático, como se a doutrina espírita tivesse divorciada do Evangelho de Jesus, o que não é verdade. Nós é que, como disse o Aloysio, pelo orgulho, pelo egoísmo, nós acabamos esquecendo desses valores, dessas virtudes que Jesus ensina e faz com que nos tornemos, muitas vezes, espíritas mais de teoria que de prática. Mas é para a gente refletir e entender que, independente do nosso conhecimento, nós podemos sim ser pessoas simples e humildes. Ninguém sabia mais do que Jesus. E Jesus sentava para conversar com prostitutas, com pessoas tidas de má vida, com ladrões. Eram essas as pessoas que eram um círculo, né? Os pescadores simples, humildes. Fala, Miranda. A doutrina espírita, ela nos oferece um manancial de informações, né? Que nos dá a oportunidade de ampliar a nossa compreensão da vida de Deus. Mas temos que tomar cuidado, porque a intelectualidade por si só não vai nos levar ao reino dos céus. Jesus fala, ele rende graças ao Pai porque revelou a mensagem não aos doutos. Mas não queremos com isso dizer que o fato de termos um nível superior, academia, não tenhamos recursos para tal, né? Se soubermos usar o conhecimento que nós temos, estaremos cumprindo o nosso dever perante a própria consciência. Agora, o espírita, diante de outros companheiros de outras religiões, pelas informações que
tem acesso em relação à sua condição de ser imortal, à lei da reencarnação, à comunicabilidade dos espíritos, à pluralidade dos mundos habitados, tudo o que compõe a base da doutrina espírita, nós temos que tomar muito cuidado para não ficar no andar de cima da intelectualidade espírita e esquecer da vivência, né? Os espíritos nos convida a nos instruir, amai-vos e instruí-vos, né? Porque do contrário, se ficarmos só na instrução, e todos nós, mesmo aquele companheiro analfabeto nesta encarnação, mas que tem acesso ao estudo da doutrina espírita, ele detém um conhecimento profundo, mas se ele não vivenciar, independente de ter academia ou não, ele está fugindo ao roteiro da paz interior. Eu me recordo, a Miranda está falando sobre isso, já vou trazer a participação dos ouvintes. É, mas eu estava uma vez numa casa espírita e no final da reunião foi solicitado que uma senhora fizesse a prece. Não, a pessoa falou assim, alguém deseja fazer a nossa prece final? Aí uma senhora, que era analfabeta, ela pediu para fazer a prece. E aí todos ficaram olhando assim, né? Vamos ver o que ela vai fazer. E aí ela começou a fazer oração e ela trocava algumas palavras, ela tinha dificuldade realmente para se expressar, para expressar o que ela estava sentindo. Mas eu confesso a vocês que eu nunca me senti tão emocionado com uma oração como eu me senti com a oração daquela senhora. Porque o que saía dela não era necessariamente as palavras, mas era um sentimento tão verdadeiro naquilo que ela colocava em cada palavra, em cada frase, que me emocionou profundamente. Então não estamos aqui dizendo que o saber não é importante. Saber é importante, conhecer é muito importante, mas sentir é fundamental. É dar o verdadeiro valor, né? Porque se a intelectualidade ela vem antes, é porque precisamos exercitar a inteligência. Mas a inteligência que não é colocada em prática aquilo que está absorvendo, através dos exemplos da vivência, que é a luta moral que cada um de nós enfrenta, não vai nos trazer a paz interior. É nisso que o José Raul Teixeira, numa palestra dele há muito tempo, ele falava que para tomarmos cuidado com todo o roteiro que nós temos para acessar o reino dos céus, que não usemos esse roteiro e sigamos na direção do inferno, que é justamente aquele falar, né? Enquanto nós estamos falando do evangelho, nós estamos apregoando cartazes. Na hora que nós vivenciamos o mínimo que seja a mensagem que nós apregoamos, aí sim, nós estamos apresentando a nossa própria evangelização. Ó, vamos começar aqui, ó. Continua aqui todo mundo falando, tem gente da Argentina. Agora está todo mundo se manifestando, de todas as partes do mundo. Invasão organizada. É uma invasão organizada. Está aqui a Tânia Stidville, que está lá na Suíça. É, tem aqui mais quem? Deixa eu ver, o pessoal que está participando de toda a... Ana Maria Queiroz, ela está lá em Portugal. Ela diz, belo tema, fundamental para todos nós que tentamos seguir o Mestre Amado. Grata pelas vossas partilhas. Quer dizer, ela, como é que ela fala... Outro dia a Aninha me mandou uma mensagem, eu fiquei ouvindo, né? Tão gostosa aquela pronúncia do português, né? Lá de Portugal. Um grande abraço, Aninha. A Isolina Povil, a Aniger Montezuma, Ângela Madeira, sem acento, não é Ângela? A Ângela fala assim, ó, cuidado para não botar acento no meu nome, ela fica braba comigo. Mônica Cristina Almeida, Alexandra Fernandes, um grande abraço, Alexandra. Rodrigo Bernardo, grande irmão. Mariana Bordes, mais quem aqui? Ana Lúcia, Célia Monteiro, Maria Rita Simões, Valdo Saraiva, Jorge Luiz do Carmo. O Jorge Luiz está falando aqui, ó, tem um ouvinte da Argentina. Valeu, Jorge. Gustavo Lima, um grande abraço. Valéria Ferreira, Rosana Seixas, Virgínia Sheila, Babi Plecar, um grande abraço, minha amiga. Fica com Deus. Que Deus te dê força aí nas suas lutas. Cristiane Teixeira, Marcela Alcântara, lá do Lar Espírita Francisco de Assis, do nosso querido Paulo Guedes, da Isa. Um grande abraço a todos do Lar Espírita Francisco de Assis, lá em Curicica, Jacarepaguá. Um grande abraço para Carmen Lúcia Rocha, que está sempre com a gente. Isabel Mirandela, que está dizendo que escuta a Rádio Rio de Janeiro há 29 anos. Então, o Aloysio escuta há 70, quantos anos, Aloysio? Melhor deixar para lá, vamos lá. 70 não tinha Rádio Rio de Janeiro. Leda Lúcia, Ivan Chaves, Regina Mello, Norma Sueli, Shirley do Rosário, ela está aqui, estou na escuta, o bom é saber falar, ser simples e respeitar o próximo, saber calar também é importante. E aí, Aloysio,
Saber falar, ser simples e saber calar também. É, saber ouvir é muito importante, por isso Deus nos deu dois ouvidos e uma língua só. Sabiamente, né? Sabiamente. A Paty Figueiredo coloca assim: seriam os que nada de bens, são os que nada acumulam de bens, né? São os que só têm aquilo que para a maioria, infelizmente, não é riqueza. Ela está falando das pessoas simples, humildes, que não acumulam. Mas esse ponto ele não é bem entendido, porque muitas vezes nós confundimos a humildade com a pobreza. E não é isso. Sim. Certo? Então você tem pobres soberbos e tem ricos humildes. Então a riqueza é um talento que nós recebemos para que nós possamos trabalhar com ele. Tá? E através desse talento nós possamos levar facilidades e o progresso não só à humanidade como àqueles que estão ao nosso redor. E a pobreza também é um talento para que nós possamos aprender, aí sim, no caso, a trabalharmos com a humildade. Eduardo, no texto tem uma parte, né, no final, que ele diz: reconhecem o quanto ainda não sabem. E aqui nos lembramos de Sócrates, né? Quando ele reconheceu que era o homem mais sábio da Grécia, porque era o único que sabia que nada sabia. Mais adiante, ele coloca: muitos são os que confundem humildade com servilismo, porque o servilismo leva à corrupção da alma. A criatura que vivencia o servilismo, ele está todo tempo querendo agradar o outro. E procurando agradar o outro, degrada-se moralmente, porque o outro vai sempre por caminhos que nem sempre são dignos. Ó, temos aqui uma participação do Ivan. Ele colocou Ivan, acho que é da Argentina, não sei. Eu estou tentando entender aqui. Ele colocou Desde a Argentina. Deve ser da Argentina. É isso aí. Ele diz assim: sou depressivo. Por que Deus permite tanto sofrimento? E aí, Aloysio? Olha, hoje nós estávamos numa outra atividade aí, nós conversamos a respeito da dor e do sofrimento. A dor, ela é uma necessidade que nós temos para aprendermos alguma coisa, para nos despertar sobre alguma coisa. O sofrimento é como nós vivenciamos a dor. Então, se nós vivenciamos a dor com esse sofrimento mais intenso, nós acabamos nos tornando depressivos. Nós temos que ter a confiança de que nós somos deuses, como nos disse Jesus. Vós sois deuses, podeis fazer o que eu faço e muito mais. Então nós temos a condição sempre de superarmos as nossas dificuldades e não nos entregarmos a elas. Porque quando nós nos entregamos a essas dificuldades, nós acabamos nos tornando depressivos, nós acabamos nos tornando entregues a essa situação que nos tolhe os movimentos e a vontade de continuarmos crescendo e caminhando. Então, meus amigos, nós todos temos as forças que precisamos para fazer aquilo que nós necessitamos diante das dificuldades. Nós não crescemos pelas dificuldades, nós crescemos pelas respostas que nós damos diante das dificuldades. E nós temos todas as condições para crescer. Então, meu caro Ivan. Certo? Bola para frente, vamos em frente, força, porque nós estamos aqui para vencer e não para sermos vencidos. Ó, tem uma pessoa aqui com uma colocação importante. Ela diz assim: ó, Eduardo, gostaria de saber se o senhor Aloysio seria o médico psiquiatra que atendi em São Francisco, Niterói. Atendeu uma pessoa da minha família com muita sabedoria. No máximo eu seria um paciente. Eu acho que ele está precisando de um psiquiatra. Mas não, estou brincando. Aloysio aqui é o nosso psiquiatra aqui. Não, não é você não, né? Eu não sabia, pensei que você era psiquiatra, tá vendo, Aloysio? Mas olha, ele deve ser gente boa. Com esse nome aí, deve ser gente boa. A Vera Vainantes, ela diz assim: irmãos, por favor, orem e me ajudem em oração a favor de meu esposo, que virou um alcoólatra incontrolável e não aceita ajuda. E aí, Miranda, como lidar com uma situação como essa, hein? Continuemos orando, principalmente ela, mas sabendo que ela não é responsável pelo alcoolismo do marido dela.
entendeu? Ainda que esteja ligada a vínculos de um passado, mas que ela possa ajudá-lo, buscando também o apoio, né? Tem o Naranon, que é justamente o grupo que ampara o amigo e o familiar dos alcoólicos. E não se desespere não, minha filha, porque se não fosse o alcoolismo do seu marido, a nossa lição na Terra é sempre alguma. Você lida com o alcoolismo do seu companheiro, outro irmão lida com outras situações, cada um de nós tem aquele ponto de chamada para reflexão e esforço no bem. Continue amando o seu marido e compreenda que ele é um enfermo. Ele está doente, entendeu? Ele não é alcoólico porque ele simplesmente desejou ser isso, mas diante da vida, nas fraquezas que ele precisou demonstrar, quer dizer, diante das lutas que ele teve que enfrentar, a fraqueza dele apareceu. Ele é um enfermo, continue amando, orando, ajudando, mas busque ajuda para você. Entendeu? Procura fazer o culto do Evangelho no lar, procura ver um terapeuta. Como eu falei, tem o grupo de autoajuda e tenha consciência de que você é responsável pela sua luta. Desejar ajudá-lo é parte dela, mas assumir a responsabilidade do alcoolismo dele, não. Olha essa história aqui, o Marco Antônio de Duque de Caxias, ele falou assim, ó, boa tarde, deixei meu rádio no sol. Ele não muda de emissora, mas ouço pela internet. Não dá para viver sem a Rádio Rio de Janeiro. A paz do Mestre Jesus seja conosco. Só o Marco Antônio de Duque de Caxias que ele botou o rádio no sol. O rádio agora... Vamos comprar outro rádio, meu irmão. Ó, a Filomena Queiroz, lá de Portugal. Olha o pessoal de Portugal aí participando. Ela diz, bom tema, como habitualmente. Um abraço a todos. O Júnior Nilo, boa tarde, Eduardo. Um grande abraço. Obrigado, meu amigo. Ele está pedindo para mandar um abraço, já mandei, moço. Ana Virgínia, um grande abraço também. Tem uma pessoa aqui, deixa eu ver de onde que era. Pessoal de Dallas, está aqui a Sonimar Santos. Gratidão, muita luz, Sônia de Dallas. Então, ó, estamos ficando muito chiques aí do mundo todo, só não podemos perder a humildade, né, Luiz? Tem que tomar cuidado para não perder a humildade. Rosana Seixas, obrigado a vocês que estão sempre aí quando precisamos de muita luz. Muito obrigado. Rafael Vale, Ditinha Araújo, muito obrigado também. Rosane Portela, deixa eu ver outras participações aqui do WhatsApp que chegou. Essa aqui do psiquiatra eu já falei. Essa foi ótima, hein, Luiz? Tem aqui também José Murilo de Nova Iguaçu. Eu estava aqui tentando lembrar qual era a passagem. Ele está citando o seguinte, Miranda. Gostaria de saber em que capítulo e versículo da Bíblia está a passagem de Jesus no caminho de Emaús, em que ele está com dois discípulos e encontra um cachorro morto. Eu tenho o registro de que essa passagem não está na Bíblia. Está no Evangelho Apócrifo. Essa passagem está num conto, eu não sei se de... numa outra obra, mas que não é a Bíblia. Um texto que fala do Evangelho. Então Jesus, dando os seus ensinamentos, ele encontra esse cachorro morto e ele dá uma lição para os seus apóstolos, que começa a torcer a cara, a tapar o nariz, porque o cheiro já era desagradável. E Jesus olha para ele e diz, mas olhe que belos dentes tinha esse cão. Então nós sempre... devemos ver o lado positivo das coisas e não analisar os fatos pelos aspectos negativos. Não, porque essa passagem, Jesus com os companheiros na história de Emaús, tem registro em Atos dos Apóstolos, né? Agora, o comentário em relação ao cão deve estar em algum texto que faz referência ao Evangelho. Texto. Miranda, você tinha separado alguma coisa para ler para a gente do Evangelho? Ainda não, o Evangelho ainda todo está aqui. Porque eu estava procurando exatamente essa passagem aí. Então me empresta aqui, para a gente dar uma lida aqui, que no Evangelho segundo o Espiritismo, e a gente recomenda a vocês que leiam, estudem, Kardec dedicou um capítulo, que é o capítulo 7, Bem-aventurados os pobres de espírito. E Kardec, no item 2, ele diz o seguinte, que a incredulidade zombou desta máxima, bem-aventurados os pobres de espírito, como tem zombado de muitas outras coisas que não compreende. Por pobres de espírito, Jesus não entende os baldos de inteligência, mas os humildes, tanto que diz ser para estes o reino dos céus, e não para os orgulhosos. Os homens de saber e de espírito, no entender do mundo,
formam geralmente tão alto conceito de si próprios e da sua superioridade que consideram as coisas divinas como indignas de lhe merecer a atenção. Então aí é uma passagem onde Allan Kardec vai comentando esse ensinamento de Jesus, e nós recomendamos que vocês possam buscar no Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 7, Bem-aventurados os pobres de espírito. Aloysio, leia aí para a gente, questão 785. Você estava comentando aqui, e eu peguei o meu evangelho aqui, meu evangelho é todo escrito em volta daquilo que nós estamos tratando. E aqui eu encontrei uma chamada para o Livro dos Espíritos, né, questão 785, quando trata de qual o maior obstáculo ao progresso. E na resposta que é dada a esta pergunta feita por Kardec, a espiritualidade, eu vou resumir porque a resposta é bem, bem longa. A espiritualidade diz o seguinte, que o maior obstáculo ao progresso é o orgulho. Certo? E o orgulho é justamente o oposto da humildade. Certo? Então, quando nós, queremos progredir, temos que trabalhar em nós exatamente essa humildade. Tem aqui o pessoal que está entrando agora, estamos chegando no finalzinho do programa, Sirlei Santos, bem-aventurados à Rádio Rio de Janeiro, na pessoa do presidente, diretores, colaboradores e funcionários que nos brindam com esta aula de humildade. Parabéns a todos e muita paz. Olha, eu gostei do Sirlei, hein? Muito bem pensado, Sirlei. Que assim seja, que Deus abençoe a todos aqui que fazem essa rádio ir ao ar e levar tanto conforto e tanta esperança. Cida Fernandes, Laura Paiva, Sandra Cabral, Eliana Maria, um grande abraço, Eliana, Rosana Seixas, Ana Duarte, que diz assim, eu cheguei tarde, mas aproveito para deixar um abraço fraterno para cada um de vocês. Vamos deixar aí, faltam 2 minutinhos, considerações finais da Miranda. Quando Kardec foi organizar o capítulo 7 do Evangelho segundo o Espiritismo, sob o título de Bem-aventurados os pobres de espírito, ele abordou o que se deve entender por pobres de espírito, aquele que se eleva será rebaixado, mistérios ocultos aos doutos e aos prudentes, e nas instruções dos espíritos enfatizaram eles, o orgulho, a humildade e missão do homem inteligente na Terra. Então, o pobre de espírito é aquele que usa a sua inteligência na edificação do reino dos céus. Aloysio. E vamos lembrar também que Jesus, dentro de seus ensinamentos, por várias vezes, ele fez a chamada para essa necessidade da humildade. E uma passagem que me ocorre aqui no momento, quando fores convidado a um banquete, não procure os primeiros lugares. Busca, porque poderá chegar alguém mais importante e serás convidado a ocupar um lugar mais abaixo. Então, sejamos humildes, compreendamos que a humildade, ela define ainda a consciência de nossas imperfeições. E com isso teremos condições de trabalhar em nós. Um grande abraço aqui para... Deixa eu ver o nome dela... Está aqui. Oi Eduardo, hoje é aniversário do meu pai, Ronaldo Figueiredo. Mande um abraço para ele é um paizão maravilhoso. Um grande abraço, Ronaldo. De nós todos. Todos nós. Beijos da Maria Gelaberte, da Ilha do Governador. Mais quem aqui, ó? Tá a Isa de Irajá, do Centro Espírito Humildade e Amor. Tá mandando um grande abraço para a Miranda, especial. Maria Clara de Niterói. Um grande abraço para a Márcia, que está sempre ouvindo a gente também. Fica com Deus, Márcia. E tem aqui rapidamente, boa tarde amigos, o que fazer? Infelizmente acabo de descobrir que meu filho é usuário de drogas e me culpa. Chamei para conversar e disse que vi que não é vício, mãe, é só curtição. É a Regina. Regina, muita paciência, muita oração, muito diálogo. Vai na casa espírita, coloca o nome dele. Se ele aceitar ajuda, quem sabe fazer uma terapia. Nunca desista do seu filho, mas tenha muita paciência e muito amor. Um grande abraço para todos. Muito obrigado a Luiz Guigino, Maria de Fátima e Miranda. E o grupo de autoajuda. Grupo de autoajuda também para a família. Muito obrigado, Claudinho, Sheilinha, Caio nas câmeras e a todos vocês, prezados ouvintes, no Rio, no Brasil e no mundo. Muita paz a todos. Debate na Rio.